Boa tarde a todos. Agora são 4h20 da tarde do dia 2 de 10 de 2019. O meu ouvido, ele acumula muita cera e todo ano eu faço lavagem. Nas consultas médicas, eu vendo como os médicos fazem as lavagens, acabei querendo fazer em casa, né, para não precisar. Eu achei muito fácil fazer. Mas é errado, consulte sempre um médico antes de mais nada, porque o especialista sabe o que faz. Então, aí que acontecia, eu deitava numa maca, ele pegava uma seringa, né, com uns objetos lá que agora não lembro, e através de uma seringa pegava e espirrava água no meu ouvido, assim, um pouco morna, não muito fria e nem muito quente. Então, fazendo sempre lavagens, acabava desentupindo meu ouvido. Só que acabei querendo fazer em casa e fiz do jeito errado. Fiz com a cabeça de pé, fui no banheiro, né? Esquentei um copo d'água, deixei mais ou menos morna e fiz o seguinte: fui no banheiro com uma seringa e comecei a espirrar a água no ouvido. Depois de algumas espirradas, eu fiquei com tontura. Aí pensei assim, bom, já tá de noite, essa tontura vai acabar passando. Fui dormir, acordei no dia seguinte, com aquela mesma sensação de tontura, aquela vertigem horrível. Aí, beleza. Aí passou 15 dias. Falei pro meu pai, não tá passando essa tontura, o que que pode ser? Aí fomos no médico, expliquei pro médico o meu problema, né? Ele falou assim, ó, você moveu uns cristais do ouvido. Você movendo, você provocou uma labirintite. Passou um remédio para mim chamado betaistina, para mim tomar durante 30 dias. Tomei os 30 dias, vi que não surgiu efeito. Aí passou 15 dias, retornei no médico, falei para ele, doutor, eu ainda tô com a mesma sensação ainda de vertigem, desequilíbrio, né? Então, o que que pode ser? Falar, é normal demorar. Então, vou passar um remédio para você chamado Vicog. Aí você toma também durante 30 dias. E após os 30 dias, você retorna comigo aqui. Beleza. Fui, tomei, não passou. Aí falei, pai, não tá passando, mano. Acho que eu não vou voltar mais no médico. Falei, não vou voltar mais no médico. Aí pesquisei no Google assim, alguma coisa sobre tratamento de labirintite, né, tal. E joguei no Google lá, remédios naturais para labirintite. Aí surgiu essa empresa, IBCT, se eu não me engano. Acho que é essa mesmo. Aí cliquei, abri lá, tal. Falei com o funcionário dele, falou, ó, tô precisando de um remédio para labirintite, porque eu tô com desequilíbrio, assim, tô com desequilíbrio. E essa sensação de tontura, vertigens e tal, eu queria saber se você pode me aconselhar. Aí comprei um remédio, Labirinto, que é para labirintite. E tomei durante 7 dias e senti uma diferença extremamente muito grande. Melhorei 50%. O tratamento é 9 frascos. Pretendo comprar os 9, né? Agora eu tô partindo pro segundo. Mas em uma semana é o equivalente a 30 dias dos dois remédios que eu tomei. Senti uma diferença muito boa. É um remédio que, assim, não dá efeito colateral. Você que tem pressão alta pode tomar à vontade. Pode ficar tranquilo. E assim, ele melhora mesmo. Um remédio eficaz. É uma empresa excelente. Garantida. Eu garanto, melhora. Seu tratamento são 9 frascos. Eu estou partindo para o segundo. Comecei o tratamento dia 14 do 9. E isso que eu fiz no meu ouvido foi dia 16 de maio de 2019. Comecei o tratamento e melhorei 50%. E eu vou comprar de novo porque vale a pena. Vocês não vão se arrepender. Pode ficar tranquilo. Não tem efeito colateral. Você que tem já repetido. Não surge nada, você toma, não passa mal, pode ficar tranquilo. Eu recomendo essa empresa,
porque vale muito a pena. Obrigado, tenha boa tarde, fiquem com Deus.